você é muito convincente. Brinco de diamante e um corpo lindo e um sorriso atraente. Eu não sou desse tipo. Sangue! Sempre bota pra fora o Bolsonaro lame. O que vai escorrer? Sangue! É que eu tô na batalha da norte agora, orando o solo. Da bússola da norte eu te bato, magneto perde o polo. Não adianta, nem se você magnetizar nessa parada, mano, eu vim pra atrapalhar. Cê perde agora, isso nem é Street Fighter. Eu vim com corpo forte, me chame Juggernaut. Não bate, você é um fracassado. Então não adianta, nem bate de frente, né, meu aliado. Chego na rima displicente, eu sou desorganizado. Eu sou favela, estilo provado, alguns estão ligados. E tá ligado, truta, só fala intriga. Outro veio malandrão, aí tá estilo aqui modinha. E tá ligado, na rima cê não entende. Acha que é um crime, mas pra mim você é o creme. Que porra de creme, cala a boca, cê não aguenta quando treme o CPM. Ô meu mano Bomberman, vê se você rima bem. Você acha que assim você vai ganhar de alguém? Magneto, carioca, então manda se foder. Só que hoje não veio ele, cê apanha pro Alê. Com certeza pode crer, se apanhar, apanhar, eu não me canso de bater. Aê, aê, pode deixar chamar o Alê, que é questão de freestyle, rima boa e proceder. O seu vulgo é maneiro, você tem disciplina, mas o que tem de maneiro no vulgo, você não compensa na rima. Aê, aê, eu faço até de fim, e tu tá botando a mão no queixo, porque minha rima faz o seu queixo cair. Aê, desculpa, eu bato na cara dos dois, porque eu vim matar agora e eu não deixo pra depois. Olha, acabou da hora. É isso, para não perder esse primeiro round, foda, família. Quem gostou da rima, barulho bom pra cima. E quem não gostou, palminha. Por ordem de quem começou pra quem terminou. Barulho pra cima, Luffy e Nigéria. Quem preferiu a lei? A Jota. A lei e a Jota. Eu não parceiro com isso. Luffy, Nigéria, Ale e a Jota. É isso, Ale e a Jota 1-0. Quem terminou começa. E eu quero ver muito sangue, caralho. Ok, tudo bem, tudo bem. É como é, Jota? Agora eu vou fazer freestyle. Tá ligado, mano, que o cego lembra ele. Só que esse cara, mano, olha a cara desse morçado. Ele nunca encostou nenhum baile. Porque sabe que agora você perde. Mano, na batalha agora você bate bag. Ele é bate bag, só que ele é nerd. Ficava o dia inteiro brincando de bate bag. Por isso que eu falei nerd, mano, eu falei de nerd. Só que agora esse cara não compare. Porque tá ligado que tem nerd, geração PlayStation, geração Atari. Esse cara aqui é só a geração otário. Tá ligado, mano, e prende no armário e vê se tu encontra o Mario. Ei, eu não deixava, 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 eu não deixava. Caralho, não deixava nunca. Parceiro, vocês falam intriga, nós é... Pensa com mar, vocês são som, como chão e coçadinha. Cala sua boca, você não aguenta que nesse trap. Eu chego bem aqui, é na sessão. YouTube team, YouTube mamadeira. E tá ligado, vocês são tudo vacilão. É o Leo Magneto, é do mesmo estado. Essa parada agora cê veio falar. Pode ser estado, líquido, gasoso ou solo. Independente na batalha, Luffy vem pra liquidar. Mano, nessa parada, vê se essa ideia cê não esqueça. Se assunto é bat-bag, isso aqui é uma batalha de rima. Que se for do bat-bag, aqui é bate-cabeça. Ei, mano, perde, cê sabe agora, fudido, eu vou te falar. Você não adianta nessa pegada, meu mano. Na batalha agora, vim pra te esculachar. Você perde, na verdade, você vabe. Você não cabe, ei, não é Atari, você perde porque é trouxa que pega o Atari. Aí, para de pensar no ar de fora, família! É isso, pra gente quem começou, pra quem terminou, barulho pra cima de AJ e Ale!
que indiferentemente preferiu Nigéria e Luffy. Barulho, meu Brasil! Vamos, vamos.